tarefas diárias aí que comprometem o seu tempo e parar por meia hora para conversar com Anápolis, com Goiás, com pastores, né, apóstolos, bispos, lideranças evangélicas de Anápolis, que é uma cidade iluminada no nosso estado, é para nós uma honra muito grande, presidente. Então eu queria, de plano, já agradecer. Agora, com toda certeza, todas as medidas que foram tomadas no passado, buscando abalar o governo pela economia para tirar a gente daqui. Não caia, né? Primeiro que eu falei, só Deus me tira daqui.